Era uma vida difícil, porque nesse tempo que eu me sentia essas dores, nem tinha nem amigo, nem amiga, nem família. O que suportava é a minha mãe. Eu nem conseguia andar, nem conseguia fazer nada. Comecei a gatinhar e comecei mesmo a parar de um pau, assim, uma sombra, uma árvore, parar numa árvore, deixar de outra mão, pegar de outra mão. O caso da Alzira é um dos casos mais complicados que nós tivemos. Aparecem 3, 4 casos por ano iguais aos dela. É inimaginável uma cara de uma mulher antes de ser tratada e depois de ser tratada. Doutor, na última operação, ele disse que não posso que eu trabalhar nas coisas pesadas. Daqui, mesmo lavar, eu levo a roupa. Se ver que é muito, diminui, esse de lavar amanhã, de lavar roupa, fazer quintal, fazer chá, cozinhar tudo, cartar água, não há problema. Porque a operação foi complicada. Então ele fazia a maneira de que eu conseguisse xuxir de um lado. Aquele tubo vem de lá de dentro até aqui. Então ele me deu um argalho, aquele gato. Se eu sinto me xuxir, levo aquele argalho, meto aqui e tiro a xuxir para fora. É um sistema que não é muito aceito em África. Era a única solução que nós tínhamos. Depois da cirurgia, ela começou a adaptar-se a esta nova modalidade de continência e hoje está muito satisfeita. Tu tens de explicar a algumas senhoras que essa operação, depois de ser feita, as pessoas conseguem fazer uma vida normal. Sim, pai, sim, doutor. Posso ter filho ou não? Moro com ele, mas a vida acho que está um pouco difícil, porque ele quer um bebê, ainda é um jovem, tem que ele ter filhos. Muitas pessoas que são operadas as fístulas conseguem ter filhos depois. Sim. Tu já viste aqui. O mesmo doutor, ele não tem a máxima certeza de que eu vou conceber ou não. Eu gostaria que Deus me desse um filho, porque sofri tanto, mas esse sofrimento acho que não vou ter uma lembrança nele. Dizer àquelas outras irmãs que estão a sofrer, eu gostaria que se encontrasse também, explicar o que me aconteceu, para que ele também saber que acho que cura-se essas doenças. Thank you.
mina. Mwana mamina. Mwana mamina.